Fala pessoal, boa noite a todos. Tá dando para escutar aí? Como sempre, né? Dá um ok para mim se tá tudo legal, o som tá direitinho aí para vocês. Ok, beleza, beleza. Deixa eu só explicar aqui, pessoal, que vocês já estão vendo que o desenho está bem adiantado, praticamente finalizado. O que que aconteceu terça-feira? A gente não estava conseguindo regular a câmera para poder fazer a live, estava dando problema. E aí não estava dando certo de jeito nenhum. Então eu resolvi gravar com a câmera. Falei assim: não vai ter como fazer a live que estava dando problema. Eu fui e gravei. Eu falei: eu vou colocar a aula gravada para vocês. E fiquei gravando, fazendo esses detalhes aí. Quando eu terminei, cadê a gravação? Não gravou nada. Não gravou nada do desenho. Então, assim, aí eu falei com o Thiago, falei: Thiago, cancela a live porque a câmera não gravou e ainda não tá dando certo para fazer a live, gente, os testes. Então, praticamente o desenho ficou pronto aqui. Então, hoje eu vou fazer uma parte do fundo, porque até fica bem demorado, não vai dar para fazer tudo, mas vou fazer toda a borda aqui do fundo, perto dos dedos, né? E da flor, e vou dar alguns acabamentos. Mas é complicado, quando dá problema, não adianta querer fazer de outra forma, porque é bem complicado. Deixa eu ver quem que está ao vivo aqui com a gente. Ryan Lucas, Sueli Dors, Maria Luísa, Francesco Pereira. O Francesco estava ansioso para a live. Vera Lúcia Bocaut, Mazinho Santana, Milena Freta, Giovana Pérez, Cláudio Silva, Ronaldo Cardoso. Deixa eu ver se já falei todo mundo. Peraí. Luciana Winter. Maria Luísa, já falei. Lucimara Prestes. Mazinho Santana, falei. Leila Soares. Fred Ícaro. Valeu, pessoal. Sejam bem-vindos à nossa live. Espero que vocês curtam pelo menos esse finalzinho aqui do nosso desenho, porque era para ter feito a outra parte com vocês. Eu vou dar um recado aqui também rapidinho, vou pegar a imagem aqui para vocês, para falar de um evento top que a gente vai fazer. Vou pegar a imagem aqui. Olha só, pessoal, essa imagem top, tá? Do Coringa, que tá fazendo muito sucesso. Vai ser um evento totalmente gratuito, tá? Ensinando passo a passo fazer todo esse desenho. Tudo, tudo, tá? No dia 19, guarda a data aí. 19, 20, 22 e 23 desse mês agora, tá? É um curso mesmo, tá, pessoal? Tudo, vai ser tudo falando desse, fazendo ele todinho, tá? É um desenho bem complexo e vai ficar muito legal, tá? É o evento todo gratuito. O que que eu peço vocês? Somente para compartilhar o link do evento, que eu vou colocar no final da live aqui. Quando acabar a live, eu vou colocar aqui para vocês, tá? Essa imagem tá muito show, tá? Espera no finalzinho que eu vou colocar o link e vocês vão ver a página do evento, que tá muito legal também, que o Thiago que fez. Então vamos para nossa live. Eu vou usar o PR Nori 3B e vou fazer todo esse fundo, tá, pessoal? Ele é muito bom para fazer fundo. Você tem uma tonalidade bem intensa e você não precisa ficar passando muitas vezes para dar essa tonalidade. Eu uso ele com a ponta bem fina primeiro para fazer as bordas aqui, tá? Se ele tiver com a ponta um pouco gasta, você não consegue.
Depois eu vou vir até com outro lápis para poder dar um acabamento até melhor. O Ronaldo está perguntando uma pergunta: quantos dias irá dar para terminar o desenho do Coringa? Será colorido? Será todo colorido, tá, Ronaldo? Todo com lápis de cor. E o evento vai ser dia 19, 20, aí pula o feriado, 22 e 23. No dia 23, a gente finaliza ele, porque ele vai ser aula mesmo, tá? Vai ter a parte do desenho. Vai ser aula editada mesmo, como a gente tem no nosso curso. Todo passo a passo. Então aconselho até vocês, a gente vai deixar a imagem para vocês. Aconselho vocês deixar na agenda de vocês a semana, porque depois vai sair do ar, tá? Não vai ficar gravado. Vai sair do ar. Esse curso vai ficar liberado somente na semana, tá? É um curso mesmo, tá? Totalmente gratuito. Então, deixa agendada na semana de vocês e faz o curso todo. Vocês vão, se caso não for desenhar na hora, vá anotando os pontos principais e deixa a imagem salva. E o Coringa, pô, tá fazendo sucesso pra caramba. Eu falo com os meninos, eu não sou de ver filme, mas o Coringa não tem como, né, pessoal? Ele tá muito em alta e o desenho é muito top. Quem já viu alguns desenhos aí de outros artistas, o desenho do Coringa fica muito legal. E vocês vão aprender passo a passo mesmo, tá? É uma aula mesmo, tá? Do dia 22 e 23, é a aula toda gravada, tá, pessoal? É a aula mesmo como tá dentro do nosso curso. Só que o Coringa nem no curso tá? Ninguém tem essa aula do Coringa. Deixa eu ver alguma pergunta aqui. Tá vendo, pessoal? Olha só, como eu só encosto aqui o lápis, a tonalidade de preto que fica. Esse lápis da Conté Paris é muito bom. O Ronaldo tá perguntando se for para assistir no dia, podemos assistir no dia seguinte ou não. Ô Ronaldo, a gente tá pensando em deixar 7 dias no ar as aulas, tá? Então depois de 7 dias ela vai sair do YouTube, você não vai conseguir achar em lugar nenhum. A gente tá decidindo se vai ficar só no dia ou ficar 7 dias liberado. Então, pessoal, sobre esse evento, a única coisa que a gente pede quando a gente faz um evento gratuito é que vocês compartilhem o link, compartilhem grupos de desenho, no Facebook de vocês, para ajudar. Porque o que acontece? A gente faz um evento desse que é muito trabalhoso, muito mesmo. Se não fosse o pessoal da nossa equipe lá, a gente não conseguiria fazer tão rápido para o dia 19. Então, o que a gente pede só? Para vocês compartilhar, porque se o evento tiver sucesso, a gente sempre vai trazer eventos assim, gratuitos. Depois a gente pode trazer de aquarela, é um mini curso, tá? Com todos os detalhes. Então, se tiver sucesso, bastante gente assistindo, dando like, comentando, compartilhando, a gente vai fazendo outros eventos. Porque aqui vocês veem o desenho sendo feito, mas é um bate-papo nosso, né? Nessa semana não, é aula mesmo, tá? Passo narrando tudo. O Fred tá perguntando, professor, essa camada de preto é pra botar força na mão ou com ponta bem fina? Não, essa, Fred, a ponta bem fina você faz só nas bordas, na beiradinha ali. Tá? Nessa beiradinha que eu tô fazendo.
Aí você faz com a ponta fininha para você ter detalhe ali, para você conseguir precisão. Mas de acordo que vai indo pro meio, aí não, pode ser a ponta grossa e você pode forçar um pouquinho mais o lápis, tá? O que que eu recomendo? Se você tiver como ter dois ou três lápis desse, você deixa os três com a ponta bem fina e usa para fazer essas bordas. Porque a ponta gasta muito rápido, tá? Carvão, e pelo menos esse lápis, a ponta gasta muito rápido. Você vai perdendo a precisão nele. Marcelo, pode colocar o fundo no grafite em pó? Pode também, tá? Tem muitos artistas que fazem isso. Pode também. Cada um escolhe uma forma para fazer, tá? Eu prefiro fazer com lápis. Eu acho que fica melhor. Cada um tem a forma que acha melhor. Mas tem gente que usa o pó mesmo do carvão e vai passando com pincel. Dá também, sem problema nenhum. O Francisco, vou maratonar igual Netflix. Cara, pô, a gente tá preparando. Vai ser muito top. Esse desenho é show de bola. É isso que eu falei. A gente vai colocar o link aqui no final da live. Eu só peço mesmo para vocês compartilhar. E outra coisa, tem que se cadastrar, tá, pessoal? Muitas coisas que a gente vai fazer, a gente avisa por e-mail ou dentro do grupo do WhatsApp. Vocês vão ver dentro da página, tá? Dentro do grupo do WhatsApp, Telegram, você pode escolher. Mas deixa o seu e-mail também, porque algumas coisas a gente vai avisar somente lá dentro. Mas o e-mail é muito importante. E entrar no grupo do WhatsApp também, ou do Telegram. A gente vai avisar tudo nesses meios de comunicação, tá? Nem aluno vai ser avisado, tá? Somente dentro desses grupos ou no e-mail. Professor, como fica legal a moldura para esse desenho? Com o passe-partout branco para destacar? Ou existem outras opções? O passe-partout branco, Mônica. Que aí fica legal, porque aqui o fundo vai ser todo preto. Aí você coloca o passe-partout branco para dar o contraste, tá? Olha como que vai ficando um preto bem intenso. Eu não preciso ficar passando muitas vezes, olha só. Luciana Winter. E o material necessário para esse evento? Vou passar tudo, tá? No dia 19, eu vou falar sobre os materiais que a gente usa no desenho colorido e vou falar dos materiais que você pode ter na mão para você fazer o desenho, tá? O Francisco, professor, o meu Jocano era macio também. Acabou e ele só ficou o Derrent. Curtiu o Derrent também, não. O Derrent não... Pra fundo eu gosto desse, tá? O nome que aparece no chat é do meu netinho de 9 anos que abriu uma conta no nome dele. Matheus Masseran. Pra entrar no YouTube, eu, muito esperta, não sei mudar, mas... Eu sou Nena. Seja bem-vinda, Nena. O Fred, eu tenho esse lápis, gasta muito rápido mesmo. Para quem não quer usar somente o grafite, o senhor recomenda qual lápis para fazer esse fundo? Cara, se você for usar o grafite, pode usar o 8B. Pode usar o 8B. Agora, se você quiser até usar o 4B, dá também. Só que você tem que passar mais vezes. Demora bastante. Johnny Martins, boa noite a todos, chegando para essa aula maravilhosa. Seja bem-vindo. Bem-vinda, né, Johnny? Na Amazon, esse lápis está em conta? Cara, eu acho que tá sim. Tá o link aqui, eu não lembro quanto que é. O link tá na descrição, tá, Francisco? Esse lápis, ô Anginaldo, é da Conté Paris. Tá na descrição, tá?
O lápis Nero pode ser usado para esse fundo? Pode. Se for um lápis muito escuro, pode, Vera. Não tem problema, não. Sandro Lopes, boa noite. Seja bem-vindo, Sandro. Dia 19, vou limpar meu estúdio de lápis de cor e usar, tá? Paradinho, tadinho. Só usei uma vez, pois eu não sei usar muito o lápis de cor. Isso aí, Francisco. Já deixa, cara, tudo separado. O que vocês fazem? Deixa os materiais que vocês têm separados e vocês vão acompanhar o evento. Assiste, anota tudo que é importante, volta à aula se precisar e vai fazendo. Vai fazendo junto, gente. Porque depois a gente tá querendo criar uma hashtag para vocês marcar o desenho de vocês e eu compartilho no stories. Pessoal, e outra coisa, tá falando aqui, porque depois no final eu vou falar de novo, tá? No final eu vou mandar o link, aí vocês vão ver a página, como que ficou top. O Thiago que fez, ficou muito bom. Então, assim, no final eu vou falar tudo sobre o evento. E outra coisa, no último dia vai ter algumas surpresas para vocês no final da live, no final do evento, na sexta-feira, tá? E vai ter o lançamento da segunda turma do nosso curso de desenho colorido, tá? E vai ter surpresa para quem estiver ao vivo. Então, vale a pena também assistir o último dia e ficar até o último minuto, porque no último minuto vai ter surpresa. Aí, pessoal, eu vou passando o pincel para impregnar. Só que eu também não passo forte, não, tá? Só mesmo para impregnar um pouco mais o carvão e tampar alguns porozinhos que fica em branco. Eu não vou fazer o fundo todo, porque senão a gente ficaria aqui pelo menos mais uns 40 minutos só fazendo o fundo. Eu vou fazer mais alguns detalhes aqui na flor, na mão. Foi só indicar os lápis da Stabler que quase não acho mais para comprar. Oba, eu vou instalar se Deus quiser. Isso aí, Francisco. Cara, depois compartilha o link pra gente. Se for um sucesso e se tiver bastante gente assistindo as lives, a gente vai fazendo outros. Igual eu sempre falo, o nosso estúdio depende de ter audiência pra gente criar coisas legais pra vocês. Aí sim, a gente vai sempre criar. Tem muita coisa pra trazer em evento assim. Muita coisa mesmo, tá? E sempre que a gente faz evento, pessoal, no final do evento tem surpresas para vocês, tá? Isso que é bacana também. Ronaldo, os meus lápis já estão separados. Ó, Wagner Silva, boa noite, Wagner. Seja bem-vindo. Estou começando. O que é Passepartout? Passepartout é uma margem que tem da moldura do desenho para o desenho. É um espaço que fica, chama Patu, essa margem que fica da moldura para o desenho. Olha só, pessoal, como é que vai ficando bem preto. Olha só que bacana. Só que o carvão é o único ruim que dá uma sujeirinha, tá? Mas é só você ter cuidado. Comprei o estojo de dois lápis Staedtli e veio uns bem escuros. Esses podem ser usados para fazer assim como esse? Se for muito escuro, pode sim, Ginalda. Se você passa ele no papel, se ele for muito escuro assim, pode usar tranquilamente. Mas como que esse da Conté a Paris para fundo ele é ótimo. Olha como que ele fica um preto muito intenso e não fica marcas do lápis.
Fred Ícaro, você vai passar um pincel nesse fundo aí? Tô passando, tá? Eu passei já no lado direito, Fred. Eu vou passando sim. Só que esse lápis ele é tão escuro que não precisa ficar passando muito não, tá? Eu vou passando somente para cobrir alguns pontos que fica clarinho do... a porosidade do papel mesmo, tá? Não precisa muito ficar passando para impregnar não, tá? O Ronaldo falou um negócio bacana aí, o passepartout protege o desenho. Isso, também. Se você colocar o passepartout mais alto, porque também você pode colocar a margem feita só com papel, dá também. E é o que ele falou, é legal. O passepartout faz o vidro ficar um pouco mais distante do desenho, para o desenho não ficar em contato com o vidro. Depois que terminar o exercício, vou testar o carvão da Marco Raffini para ver se gosto. Esse eu nunca testei, tá, Francesco? Olha só, pessoal, como que fica escuro. E olha como que o desenho vai ganhando vida só de você fazer o fundo preto. E olha que ainda tá faltando tudo ali do lado, né? O fundo tá nem na metade. Mas olha como que o desenho ganha mais profundidade e fica mais destacado. Muito legal. O Fred tá falando que o Milano usa também esse lápis. O Milano é o mestre do hiperrealismo, né? O cara é fera. Pessoal, a gente tem sempre se espelhar em grandes mestres. Cara que é fora de série. Então, assim, você tem que pegar pessoas que são muito boas no que faz e você ter como se, tipo, seu mentor. A Ginalda. Nossa, como soltou o desenho. É assim mesmo. É o que eu falei. Quando a gente estava fazendo os dedos, que são bem claros, com fundo branco, que estava com fundo branco, você viu que o desenho não tinha vida. É o que eu falei. Deixa a última aula que vocês vão ver que o desenho vai meio que sair do papel. Ô, Frank, tá ficando bem hiperrealista com esse fundo. Valeu, Francisco. Pô, valeu mesmo. Meu sonho é chegar ao hiperrealista. Com certeza você vai chegar, ô, Francisco. O negócio, cara, é você dedicar aos estudos. Nunca pare de estudar. Porque tem pessoa que acha assim, ah, eu já sei tudo. Pessoal, eu estudo muito até hoje. Lógico, eu estudo várias técnicas também, não só o desenho, tá? Eu estou estudando pastel seco, aquarela, vou fazendo cursos de pessoas de fora. Então, assim, nunca deixa de estudar. Aí sim, você vai só evoluindo, tá, Francisco? Que você falou que é o sonho chegar no hiperrealismo. Vai estudando que você vai chegar, cara. Isso é certo. Agora, pessoal, eu já vou passar esse lápis da Nero, o Extra Soft, para deixar bem certinho as bordas. Tá na descrição, tá, pessoal? Eu não vou ficar mostrando muito, porque a lista tá toda na descrição. Saludo desde Colômbia. Olha que bacana, cara. Juan Carlos, seja bem-vindo à nossa live. Aí, pessoal. Eu mostro também para poder... quem quiser ver aqui. O Fred tá perguntando... falando em hiperrealismo, tem planos de lançar um curso desse nível? Ô Fred, o que que acontece? Cara, eu tô tentando me aprimorar mais para chegar... Eu acho que o meu desenho não é hiperrealista, eu acho que é só realista, mas no próximo curso que a gente for lançar de desenho realista, até para iniciante mesmo, eu quero chegar num nível até melhor. No próximo, no que vai ser no desenho realista 2.0. Para iniciantes, eu quero chegar no nível, se não conseguir no hiperrealismo, mas tentar ter próximo. Aí vai ser o 2.0. O 2.0, pessoal, quando a gente for lançar, ele vai ser técnica grafite, carvão e mista, os dois juntos. Não vai ser só grafite não, tá? Isso vai ser o realismo para iniciante 2.0.
Aí, Fred, pode ser que vai estar num nível já perto do hiperrealismo. Porque eu tô estudando muito, tô tentando chegar num nível melhor, cara. Porque eu não considero que o meu trabalho fica hiperrealista. Caro Reginaldo, o Lápis Lira é graduado da linha Robinson, são bom, porque adquiriu 2B, 4B e 6B, porque o preço está muito barato. Cara, eu não sei te falar, tá? Não sei te falar sobre esse lápis, não. Você falou tudo, Reginaldo, tem que se espelhar nos caras bons mesmo. É por isso que comprei o seu curso, sério, você é muito bom mesmo. Valeu, Reginaldo, fico muito feliz. Eu vou tentando sempre me aprimorar para trazer trabalhos bons para vocês, né, pessoal? Porque se eu ficar na mesma a vida toda, não adianta. Valeu, pessoal. O Wagner, cara, o Wagner é fera, Wagner. Eu nem preciso ter outros reverendos a desejo, já tenho o professor como o melhor de todos. Pô, cara. Não, e você tá, pô, o seu nível tá top, cara. Que isso, o seu nível tá muito bom. Não tem lógica. Pessoal, eu fico muito feliz em ver vários. Eu não vou falar nome porque tem muitos, tá? Se eu for enumerar, tem mais de 100. Eu tenho mais de 100 alunos que, vou te falar a verdade, tá num nível perto do hiperrealismo, tá? Tem muitos alunos. Tá? O Wagner é um que o trabalho dele tá muito bom. Não tem lógica. E vocês, quem tá começando, pessoal, com certeza também vai chegar, tá? Pode ter certeza. Eu quero ficar top assim como você, professor. Valeu, Reginaldo. O hiperrealismo é uma mistura de carvão e grafite ou somente... Bom, o Francisco, não tem... Isso não tem material, tá? Você pode fazer o hiperrealismo com um lápis só. Você pode pegar um lápis... 4B e você fazer um hiperrealismo. O material não diferencia se é hiperrealismo. Hiperrealismo é o nível que chega do desenho, tá? Pode ser só carvão, pode ser só grafite, pintura em tela, pode ser o que for. Pode ser pastel seco, tá? O hiperrealismo é a técnica que você faz que praticamente você não difere de uma foto. Você olhando o hiperrealismo, parece que é uma foto. Você olha, é difícil até de ver qual é a foto, qual que é a arte. Isso é hiperrealismo. Agora eu vou começar. Eu não vou fazer o fundo todo, tá, pessoal? Porque vai demorar demais. A gente vai passar de uma hora. Agora eu vou começar a trabalhar detalhes mínimos para melhorar um pouco aqui o aspecto do nosso desenho. Desculpa pelo nome não, Ronaldo. Tem nada a ver não, cara. Nossa, professor, sério, eu jamais achei que iria conseguir desenhar uma torneira daquela. Não foi bom, mas estou muito feliz. Tá vendo, Anginalda? E isso é só o começo, tá? Isso é só o começo. Você vai ver daqui um tempo, você vai olhar a torneira, você vai ver, nossa, isso eu fazia assim, olha como que eu tô agora. Você vai sempre comparando, você vai ver que você vai evoluir muito. Você me despertou a vontade de desenhar, Anginalda. Obrigado. Que bom, Anginalda. Fico muito feliz, tá? Isso que é o meu papel aqui, pessoal, despertar o interesse de vocês pela arte, o interesse em tá focado em uma coisa bacana. Porque se a gente ficar pensando em problemas, ainda mais do jeito que a gente está hoje, essa pandemia, a nossa cabeça fica doida. Então, quando a gente tem um objetivo de fazer uma arte legal, de assistir uma live, de ter meta, a nossa cabeça muda totalmente. Então, o meu objetivo é esse. Por isso que eu vou fazendo eventos, eu só preciso de vocês para compartilhar, só isso. Essa é a contribuição de vocês. Não precisa pagar nem um real.
O Cláudio falou um negócio legal aqui. Eu acho impressionante como cada artista tem sua identidade na arte. Podem fazer a mesma referência, mas os desenhos não ficam iguais. Verdade, Cláudio. Cada um, cara, tem um traço. Por isso que a arte é muito legal. Você pode fazer o realismo, é o que você falou, você pode fazer o realismo, só que o seu traço não é o mesmo mesmo. Então, o seu trabalho vai ficar bacana, vai chamar atenção, mas não vai ficar exatamente igual ao meu. Isso que é legal no realismo. Verdade sobre hiperrealismo, vi desenhos com caneta azul maravilhosos e com vários outros materiais. Legal, bacana. Com caneta também dá para fazer muita coisa. Pessoal, fiquei muito chateado da gravação não ter saído, porque eu ia mostrar todo esse detalhamento da textura. Eu fiquei mais de uma hora gravando, porque não tinha como fazer a live. Eu falei, eu vou deixar gravado. E não saiu nada. Nossa, eu fiquei muito chateado. Hoje mesmo, olhando o sacrifício que eu tive com o ovo, vejo a taça como um desafio. É assim mesmo, Giovana. Mesmo eu tendo experiência de anos aí no desenho, todo desenho para mim é um desafio. Eu olho essa imagem, eu acho. Pô, desculpa. Eu fico pensando, será que eu vou conseguir? Todo desenho, toda arte para mim é um desafio também, tá? Não quer dizer que, que eu vou conseguir fazer. Eu foco naquilo ali, mas é um desafio para mim também. Se a gente não tiver foco, não sai nada aqui não, pessoal. Se eu não tiver concentração para fazer um desenho, tiver empenhado, não sai nada. Já teve vezes eu pegar desenho para fazer e não ficar legal, eu até rasgar o desenho. Hoje eu posso dizer que tenho três referências no hiperrealismo, aí aprendo um pouco a cada dia. É isso aí, Francisco. Você pode ter vários mentores, pessoas que você se inspira, e você não precisa ter um só, você pode ter vários, e cada um te agrega um pouco no seu trabalho. E é isso aí, cara. Eu estou levando muito a sério esse curso. A prova disso é que eu comprei quase todos os materiais, desde a mesa até o apontador de manivela. É isso aí, Anginalda. Eu quero quando você terminar o curso, você me manda o um desenho. E eu quero chegar e falar: olha só o nível que você chegou. Te elogiar de várias formas. Porque não é fácil, pessoal, a gente ter o comprometimento para seguir um curso passo a passo, conseguir chegar no final e fazer um desenho realista. Tem que ter foco. É assim que funciona. O realismo exige muito da gente. Tem que estar inspirado para desenhar, senão não sai nada. Não sai, Mônica. Não sai nada. Olha só, com a pontinha agora, eu vou começar a fazer alguns brilhos. Essa é a borracha limpa tipo, tá, pessoal? Para quem não conhece. Pessoal, espera o finalzinho da live para eu mandar o link para vocês, tá? Do evento. Vocês vão ver direitinho como que vai funcionar lá dentro da página, tá? Tem um que o nome dele é Emanuel Dacênio. Isso mesmo, Francisco. O cara é top, cara. O cara é top. Ele é um dos caras também que é uma influência para mim, tá? Que eu olho e tiro também de inspiração, de motivação para fazer os meus trabalhos também. Ele é top, cara. Está muito lindo. Valeu, Sheila. Aí amanhã, pessoal, vou terminar esse fundo, vou aplicar o verniz e vou assinar com a caneta branca em cima do.
do carvão preto aqui do fundo, tá? Uma dica para vocês. Se você for assinar em cima do carvão aqui, com a caneta branca, não fica legal, tá? Passa o verniz primeiro, depois o desenho pronto, e você assina com a caneta branca por cima. O Dirk também, show. O Dirk é foda, cara. O cara é fantástico também. A gente tem que ter várias pessoas para se inspirar. Essa semana pra descansar, 2:30 da tarde, tô brincando com o desenho à mão livre. É isso aí, Giovana. Pessoal, na semana do desenho colorido, eu vou mostrar esse lápis bem a fundo mesmo. Vou pegar e vou detalhar bem sobre ele também, tá? Mas essa mão com a rosa tá no nível de hiperrealismo, sério mesmo. Valeu, Francisco. Eu fico feliz, cara, eu sou muito crítico, cara, com o meu trabalho. Então, assim, eu quero sempre evoluir cada vez mais. Então, pra mim, eu vou... Se um dia chegar, no nível desses caras aí que a gente colocou aqui na live, eu acho que vou querer mais. A gente tem que ser assim. É, sempre buscar mais. Muito obrigado pelos elogios, professor. Graças ao seu curso, que é top das galáxias, eu estou evoluindo. Quero dar continuidade ao próximo exercício. Dei um tempo, as encomendas não estão deixando. É isso aí, o Wagner. Vai tentando mesclar também. Faz uma encomenda, faz um exercício, assiste live. Vai mesclando várias coisas, né? Tá lindíssimo, professor. Valeu, Giovana. A Nilma, quis dizer o preto. Ah, tá. É, o preto faz o desenho ganhar destaque. Pessoal, na semana do evento... Pessoal, na semana do evento vai ser aula mesmo, tá? As 4 aulas. Eu não vou ficar lendo o comentário na hora. A gente abre o comentário só no final. Eu vou focar somente em mostrar. Aí vai, como é aula mesmo, então eu tenho que mostrar tudo, tá? Não é bate-papo não, tá? É um curso, tá? Não é bate-papo. Então eu só vou ler comentário no final mesmo da aula. Não vai ter esse bate-papo não. É até melhor para vocês para vocês terem essa aula totalmente gratuita, né? Sério, desde criança eu tenho vontade de desenhar. Já fiz aulas presencial, mas não consegui pegar. Mas agora com a aula do Reginaldo já consegui fazer aquela torneira maravilhosa. Legal, Reginaldo, porque pelo menos eu acho curso online, você consegue aprender até melhor. Porque você tem todo o passo a passo e você pode voltar a hora que você quiser, pausar a hora que você quiser. Uma aula presencial, como é que você vai pausar o que o cara tá falando? Ele falou uma vez e beleza. Aqui você pausa a hora que você quiser. Eu sou crítico no meu trabalho. Nenhum dos meus tá hiperrealismo ainda. Mas tem que ser sim, ô Francisco. A gente tem que cobrar porque é o realismo, né? Tenta chegar ao nível maior que a gente puder. Chega até a me emocionar, Angela, mas é assim mesmo, quando eu termino um desenho, eu fico todo alegre, até hoje, isso que tem quantos anos, eu tenho mais, só o realismo tem mais de 10 anos, vai fazer 12 anos agora, vai fazer 11 anos, né, eu comecei em 2010, então esse ano faz 11 anos,
É, até hoje, eu fico todo alegre quando eu termino um desenho. Fico olhando toda hora. A gente empolga, é muito legal. O Wagner é um artista fantástico, com certeza, Fred. O cara tá top. Professor, hoje é aniversário da Jéssica Sescon. É, hoje é aniversário da Jéssica. Parabéns, Jéssica. Tudo de bom, que Deus abençoe tudo, que você possa realizar todos os seus sonhos. Muita saúde e paz. O resto a gente dá um jeito, né? Você manda, você massa nos desenhos. Valeu, José. Francisco, minha percepção, o concurso melhorou bastante. Ainda estou no processo, sem medo de escurecer. É isso aí. Igual você colocou no finalzinho aí, sem medo de escurecer, a gente tem que perder esse medo de escurecer. Porque o que dá vida ao desenho é o contraste. Por isso que o carvão, ele te ajuda nesse ponto. Porque o carvão, ele já é mais... O natural do carvão já é mais escuro do que o grafite. Então você, sem querer, você vai perdendo esse medo com o carvão. A Mônica, professor, eu preciso dar dicas de utilização de verniz. Dá um medo de estragar os desenhos. Ô, Mônica, você tá no nosso curso? Porque dentro do nosso curso para iniciantes tem a aula de aplicação do verniz. Caso você não esteja, eu tento trazer no YouTube aqui para você, até para ajudar outras pessoas também. Mas eu acho que você tá no nosso curso, tá? Obrigado pela dica, professor. Por isso usei o carvão. Meu Deus, tô vendo até com carvão nos olhos quando mexer com ele. É carvão sujo, tá? Por isso que é bom você deixar uma mesa separada para isso. Às vezes tem gente que faz em mesa na cozinha, acaba sujando muito. Estou no curso sim, professor. Então, Mônica, dentro do curso tem a aula. Se você não achar, você pode mandar no suporte que os meninos mostram para você lá. Verniz fixador fosco da Acrylex. Esse mesmo que eu uso, o Cláudio. Esse aí. É o melhor. Assim, eu não fico testando não, tá? Para mim, eu usei, gostei. Já tinha vindo de indicação de outros professores que eu tinha feito curso.
Então não fico arriscando não, é esse mesmo, tá? O lápis borracha é o Perfecto da Faber? É bom? Tenho curiosidade em comprar o Fred. É sim. Eu vou, o que, que eu vou fazer? Como a gente vai mostrar todos os materiais na semana do desenho colorido, eu vou mostrar ele, tá? Então assiste lá, porque eu vou detalhar muito sobre ele, tá? Ele nem tá no nosso curso de desenho colorido não, tá? Porque eu conheci ele depois. Então na semana eu vou detalhar bastante coisa sobre outros materiais também. Blender diferente. E vou mostrar esse lápis borracha, que ele é bom sim, tá? Gostei bastante. Anginaldo, eu não dúvida da borracha limpa tipos. Quando você puder, faz uma aula de como usar essa borracha chata de usar. Faço sim, Anginaldo. Qualquer coisa, até lembra a gente lá no suporte. Você pede pra me chamar e me lembra, porque às vezes eu esqueço também, mas eu faço sim. O fixador da Contea Paris ou de outras marcas deixa o carvão bom também, bem impregnado no papel. Eu já não sei, Francisco, eu não sei te falar. Aqui fazendo alguns detalhes, mas não vou ficar mexendo muito não, tá? Oh, Claudio, é engraçado que quando a gente vai dar retoque nos desenhos, não dá vontade de parar, sempre ver algo a mais para fazer. Com certeza, Claudio. Eu sou assim, eu gosto de ficar dando retoque também, tá? Por isso que eu mostro nos meus cursos também. Eu acostumei a fazer isso, tá? Eu vejo vários professores de vários cursos que eu já fiz que não faz isso. Mas eu, sempre que eu vou finalizar uma aula de todos os cursos meus, praticamente, eu venho fazendo esses retoques. E nos meus desenhos também, assim, eu vou fazendo. Eu gosto de ficar detalhando assim. Amanhã, quando eu for fazer o fundo terminar, mais provável que eu vou retocar algumas coisas aqui também. Reginaldo, depois você dá uma olhada nos desenhos que fiz do curso. Mas quero que você seja bravo e diz onde tem o que melhorar. Com certeza, Reginaldo, a Marcele faz a maioria das correções, eu olho também, sempre vou dando uma revisada. Os exercícios que ela corrige, eu olho também e dou ok, na maioria, tá? Então, se ela colocou, é porque eu também dou ok para o que ela colocou lá. Às vezes, somente ela que coloca, entendeu? Ela que às vezes te responde, mas eu sempre estou olhando.
Às vezes eu mexo em algumas correções que ela faz. Mexo assim, né? Vou conversando com ela sobre isso. Aí, pessoal, tentar aproximar aqui, não sei se vai pegar o foco legal, para vocês poderem ver os detalhes. Como a gente já está chegando a uma hora de live, eu não vou ficar detalhando muito mais, não. Aí, pessoal, peguei de novo aqui a imagem do Coringa. Olha como que tem textura, tá? Isso que tá, a imagem aqui tá um pouco escura aqui na tela. Eu tô vendo aqui de frente aqui, mas no desenho a gente vai detalhar, vai ficar até mais aparente essa textura, tá? É muito detalhe, são muitos detalhes e tudo passo a passo. Vai ser aula narrada mesmo, tá? Não é bate-papo igual a gente faz aqui, não. Eu acho ele muito legal. A imagem dele para desenhar, eu acho muito fera. Pessoal, eu vou pegar o link aqui, deixa eu só procurar ele aqui no computador e vou mandar para vocês, tá? Mandei o link aqui, não sei se vai dar para vocês poderem clicar. Se vocês clicarem, não sei se vai dar certo aí. Mas é o link do evento. O que eu vou fazer? Não sei. Vai ser, Ronaldo, vai ser com lápis de cor, tá?
Beleza. É, vocês vão ver a página aí. Então, o que que acontece, pessoal? Deixa o e-mail, o nome e o e-mail que vai estar aí para vocês colocarem e entra no grupo do WhatsApp. Pode até escolher, ou você entra do WhatsApp ou do Telegram, porque todas as informações do evento, essa imagem do Coringa, tudo a gente vai mandar lá dentro do grupo. Ah, mas eu sou aluno, eu vou receber? Não, ninguém vai receber, somente dentro dos grupos, tá? É, somente dentro dos grupos. E no e-mail também, tá? Então é melhor você deixar o e-mail e entrar no grupo, que aí você não vai perder nada. Tá bom? É, tem outras coisas que eu vou falar também depois, mas é importante estar lá dentro, porque senão vocês vão perder coisas. É um curso gratuito, entendeu? Vocês vão perder. Então entra lá, dá uma olhada na página. É, vocês vão. É muito bacana, pessoal. E outra coisa, pega o link, ajuda a gente na divulgação, porque um evento, pessoal, o que acontece? Quando a gente cria um evento desse, é muita coisa que tem que fazer. A gente ainda está preparando muita coisa dele. É, eu vou ter que trabalhar sábado, domingo, para poder colocar esse evento 100% rodando no dia 19, tá? Então, assim, é muito trabalho. Se não fizer sucesso nenhum, não ter audiência, não tem como eu fazer outro de novo. Trabalhar sábado, domingo direto, trabalhar até tarde de noite para poder fazer tudo. Até essa página é muito trabalhosa. Então, assim, se tiver audiência, beleza, a gente vai fazendo outros e gratuitos. Tá na página tudo, dia 19. Vou falar todos os materiais, mostrar esse lápis, até que o Fred perguntou, lápis borracha. Depois a gente vai fazer o degradê, mistura de cores. E no dia 22, 23 é só o desenho, todo narrado, aí é com edição mesmo, tá, pessoal? Eu vou colocar o play no, na aula, a gente vai estar ao vivo, mas vai ser um vídeo gravado, porque aí tem que ter edição. A gente vai fazer uma aula top mesmo, tá? E no final dessas aulas, eu abro para perguntas, porque não é bate-papo, tá? É uma aula mesmo, aí vocês guardam a pergunta de vocês. No final, eu abro e a gente começa a conversar sobre alguma pergunta. Tá bom, pessoal? Então, compartilha pra gente, independente, compartilha no WhatsApp, no, sei lá, no Telegram, no Facebook e várias páginas de desenho, né? Tá bom, pessoal? Então, vou encerrar aqui a live. A gente vai falar muito sobre esse evento. E outra coisa que eu esqueci de falar, tá? Semana que vem a gente vai ter a live de normal, terça e quinta. O que que vai ser a live semana que vem? Sobre esse desenho também. Eu vou mostrar sobre o esboço dele na terça, alguns macetes, algumas dicas do esboço. E na quinta eu vou mostrar fazendo toda a seleção dos lápis que a gente vai usar para desenhar. Tá? Toda a seleção dos lápis. Então vocês já vão se preparar com os materiais que vocês vão usar para fazer esse desenho, tá? Então, semana que vem vai ser o esquenta do evento. Na terça, o esboço, todos sendo mostrados os macetes, tudo que é importante. E na quinta, a seleção dos lápis. Eu vou mostrar como que eu escolho a minha tabela de lápis que eu tenho, que eu faço o degradê dela, para ter as cores separadas numa tabela. Assim, vai ser muito top semana que vem. O evento já se preparando para o dia 19. Tá? A semana, né? Anterior se preparando para o dia 19. Então, praticamente, esse curso vai ter 2 semanas. Que a semana que vem é a preparação. E na outra semana, todas as aulas mesmo narradas. Então, vai ser top, pessoal. Amanhã eu já vou mandar a imagem para vocês, dentro dos grupos e no e-mail, tá? Então, coloca o e-mail também, tá? Valeu, pessoal. Já acho que já falei muito. Já passou até de 1 hora aqui. Só lembrando, compartilha, pessoal. Compartilha o máximo pra gente, para o evento ter sucesso. Tendo sucesso, a gente vai trazendo outros. Valeu, pessoal. Então, a gente finaliza esse desenho. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei do resultado. Achei que deu uma textura legal.
E bora pro próximo, que é o colorido. Valeu, pessoal. Uma ótima noite para vocês, um bom descanso e até a próxima semana, até a terça, né? Valeu!